Olá, meu querido Maternal 2. Hoje nós vamos fazer essa atividade sobre a vogal U no Almanaque das Letras. A atividade está na página 16. Esta é a página 16. Vamos ler o enunciado do exercício. Vamos lá. Cubra com lápis colorido os pontilhados para formar as letras U cursiva maiúscula e U cursiva minúscula. Depois, escreva a letra U cursiva minúscula no nome dos animais. Vamos usar um lápis colorido. Você pode escolher a cor que você quiser. Vamos prestar atenção aqui. Esta bolinha indica que você deve começar a escrever por esse ponto. As setas indicam o caminho que você deverá percorrer. Ó, começando aqui, fazendo uma pequena curvinha, descendo, descendo, descendo até a linha e fazendo uma curva maior. Sobe e desce. Voltando para a linha e puxando a perninha. Esta letra é a letra U, maiúscula, cursiva. Vamos novamente? Coloque o lápis aqui, faça uma pequena curvinha e desce até a linha. Faça uma curvinha maior e sobe. Desce de novo até a linha e puxa a perninha. Vamos aqui novamente. Uma pequena curvinha. Desce. Sobe. Desce de novo até a linha e puxa a perninha. Opa, um pouquinho até completar o pontilhado. Aqui. Faça uma pequena curvinha. Desce até a linha. Faça uma curva maior. E sobe. Desce. Voltando na linha e puxa a perninha. Novamente, coloque o lápis aqui na pontinha, faça uma pequena curvinha, descendo até a linha, fazendo uma curva maior, sobe, desce até a linha e puxa a perninha. Esta letra é a letra U, cursiva, maiúscula. Vamos agora fazer a letra U, cursiva, minúscula. Ó, a bolinha, vamos começar daqui, na linha. Sobe, desce. Vamos prestar atenção na seta. Volta para a linha, sobe, desce, volta para a linha, puxa a perninha. Esta letra que vamos fazer é a letra cursiva minúscula, U. Na linha, sobe, desce. Na linha, sobe. Desce, puxa a perninha. Ó, de novo. Na linha, sobe, desce, faz uma curvinha, sobe,
Desce, puxa a perninha. Na linha. Sobe, desce. Faz a curvinha, sobe, desce, puxa a perninha. Vamos lá, na linha. Sobe, desce. Faz a curvinha, sobe, volta para a linha. Essa é a letra cursiva minúscula U. Agora vamos completar o nome dos animais. Que animal é esse? Esse é o urso. Vamos completar o nome urso? Vamos completar fazendo a letra U minúscula. Na linha, sobe, desce, faz a curvinha, sobe, desce. Urso. Urso. Esse daqui é um passarinho. O nome dele é Uirapuru. Vamos completar a letra U. Põe o lápis na pontinha. Sobe, desce, fazendo uma curvinha. Desce, puxa a perninha. Novamente, na linha, sobe, desce, faz a curvinha. Sobe, puxa a perninha. De novo. Na linha, sobe, desce, faz a curvinha, sobe, desce, puxa a perninha. Esse animal é um urubu. Vamos escrever o nome urubu, completando a letra U da palavra urubu. Vamos lá. Ponha o lápis aqui na pontinha, sobe, desce, faz a curvinha, sobe, desce, puxa a perninha. Aqui embaixo, sobe, faz a curvinha, sobe, desce, puxa a perninha. Ó, ficou meio um pouquinho fora. Vamos apagar. E fazer bem bonito. Na linha, sobe, desce, faz a curvinha, sobe, puxa a perninha. Aqui, sobe, desce, faz a curvinha, sobe de novo, desce, puxa a perninha. Aqui nós escrevemos a palavra urubu. Esse é um urubu. Vamos ler o que escrevemos? Urso, urso, uirapuru, uirapuru, e desta maneira concluímos as nossas atividades no dia de hoje. Crianças, tenham todas uma boa tarde e um bom descanso. Até mais e tchau!